Top Car. Luiz e Maurílio, explica pra nós essa cesta com essa. A gente vai contar uma história real aqui agora. Tem certeza que já aconteceu com você? É assim, Disque Cerveja do Rafinha 2, Parque dos Pirineus. O que eu sempre quis. Quem nunca, né? Eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Jogando praga em mim, eu não quero beber, eu não quero sair.